Cooper. E o Reino de Cristal, distribuição Nelvana. Rupert, aonde você vai? O acampamento é por aqui, viu? Nós só temos que seguir o riacho. Ah, por aí demora muito. Pelo atalho, não. Bill tem razão, Rupert. Vai demorar muito se seguirmos o riacho. Mas, Waldo, você sabe que os atalhos do Bill sempre viram os caminhos mais longos. Eu sei, e é por isso que eu vou mostrar o caminho. O quê? Eu tenho um senso de direção perfeito. Eu sou como um pombo-correio. É, sempre voando. Vem comigo. Vai acabar se perdendo. Não vou, não. Vai, sim. Não. Vai, não. Vai. Não. Parem de brigar. Tudo bem, Rupert, você decide. O caminho do Bill ou o meu? Eu prefiro é seguir o riacho. Aposto que chegaremos lá. Apostado! Não... O último terá que fazer a nossa comida. Eu nunca pensei que acampar fosse um esporte tão competitivo. Pelo menos eu escolhi o caminho mais bonito. O que é isso? Puxa, isso é incrível. Será que tem mais de onde veio esse aqui? Não sabem o que estão perdendo. Nossa, é um vale escondido. Um palácio de cristal. Parece até que eu estou um conto de fada. Olá! Tem alguém em casa? Yuhu! Quem está aí? O meu nome é Rupert! Não, quero dizer, você é amigo ou inimigo? Sou amigo, é claro. Que bom! Fique esperando aí! Qualquer amigo do Lourindo não é amigo nosso. Vamos mostrar como os preciosos recebem seus inimigos. Entre, Rupert, entre! Amigo do palácio.
mais engraçado. Bem-vindo ao Vale da Turmalina. Sou o príncipe Laurindo. É uma honra, Vossa Majestade. Ora, ora, Rupert, não precisa disso. Eu dirijo um reino informal. Somos todos amigos aqui. Aparentemente, nem todos. As montanhas estão vazias. Há um fim para sua ganância. Oh, mesmo os governantes mais benevolentes têm que lidar com a ira de alguns pagadores de impostos. Mas você certamente vai mostrar a esses encrenqueiros quem é quem. O senhor deve ter toneladas de pedras preciosas por aqui, não é mesmo? Oh, sim. O Vale Turmalina é cercado de ametistas, granadas, águas marinhas, safiras, diamantes, esmeraldas, rubins, âmbar, opalas, onix, todas as pedras que existem. Mas como sou humilde, não há palácio como o nosso lar. Estou trabalhando nisso há algum tempo. Logo estará pronto para morar. Isso é incrível, príncipe Laurindo. Que bom que você notou. Um pequeno tremor de terra, não se preocupe. E agora, para te encantar, meu piano de cristal. Eu toco como um gênio, se é que posso dizer. Eu reparei que estava faltando uma nota, então... Você disse que era meu amigo. O tempo todo estava querendo minha destruição. Eu não estava querendo nada. Ei, me põe no chão. Desculpe. Tudo bem, Alteza? Jânio, você é um feiticeiro muito imbecil. Eu mandei você destruir este cristal maldito, não mandei? Mas, senhor, ele é muito duro. Eu já tentei de tudo, mas não consigo quebrá-lo. Então eu o levei até o fim do vale e joguei no rio. Foi exatamente onde eu o encontrei, do outro lado das montanhas. Encontrou? No outro lado das montanhas? Coloque-o no chão, Jânio. Como se atreve a tratar meus amigos dessa maneira? Eu peço mil perdões pelo comportamento rude dele, Rupert. Ele é um cabeça de vento. Ele esqueceria de respirar se eu não ficasse lembrando. Ah? Está vendo? Tome, é para você. Você o encontrou, fica com ele. Esta é a regra. Obrigado, mas o senhor não precisa dele para o piano de cristal. Não seja tolo. É um si bemol. É uma nota inútil. Eu tenho uma nota baixa e uma nota média. É tudo que um bom músico precisa. Bem, você tem que ir, não pode ficar aqui o dia todo. Há coisas para fazer, lugares para ir. Tchau, tchau, tchau. Adeus. Veja sentir aquela coisa para fora do meu vale de uma vez por todas. Você entendeu, seu cabeça de vento de uma figa? É, com certeza, Tisa. O príncipe Laurindo é uma figura. É muito inteligente. Mal posso esperar para mostrar isso pro Bill e pro Valdo. Pensamos que tivesse desaparecido. Depressa, amigos. Desculpe, mas não devia fazer isso. Me desculpe. Foi um prazer te conhecer, Rupert. Por favor, não volte mais. Muito obrigado pelo conselho de amigo. Adeus, Johnny. Ok. Ei. Cadê o cristal? Dê pra nós. Deixem ele em paz. Não, Rupert. Você precisa ir. Puxa, saia do vale. Malaquias, Marcos, não deixe ele fugir. Ele está com o cristal. É melhor voltar. Depressa, Rupert. Essa é uma hora que eu gostaria muito de ter pego um dos atalhos do Bill.
grande, feito tamanho família. Não consegue obedecer uma simples ordem. Seu grandalhão inútil, paspalho! Desculpe. Mas não foi culpa do Jânio. Isso mesmo. Meus homens impediram a fuga do seu amiguinho. Não viu o que está fazendo, Laurindo? Tem que parar de construir esse palácio absurdo. Ah, está com inveja. Um pouco de trabalho duro vai te fazer muito bem. Leve-a para as minas. Sua ganância será o seu fim. Escreva o que eu digo. Não está sendo muito severo? Cuide de sua vida. Eu sou o príncipe aqui, ora. Seu... Ora, deve estar com saudade da mamãe, não é? Então vá embora, volte para onde você veio. Para bem longe daqui. Eu vou mostrar como sair do vale e eu lhe mostro o caminho. E não precisa me agradecer, eu insisto. Não acha que seria melhor se eu passasse a noite aqui? Os preciosos ainda estão escondidos aí fora. Eu não quero que eles peguem o cristal. Eu insisto que você durma aqui. Por que não pega a sua lembrancinha e coloca num lugar seguro à noite? Eu tenho certeza que está seguro aqui comigo. Mas é... Tem alguma coisa sobre ele que eu preciso saber? Não. Só que ele deve ser lembrado como um presente de sua visita. Boa noite, Rupert. Durma bem. Você colocou a princesa para trabalhar, Jânio? Sim, senhor. Princesa? Nosso convidado está ficando um tanto desconfiado. E gente desconfiada sempre me deixa desconfiado. Isso é um outro mistério. E de alguma maneira, esse cristal tem a resposta. Antes da noite. Eu tenho a impressão que é melhor guardar esse cristal num lugar muito mais seguro. Isso é tudo culpa sua, Janil. Não consegue cumprir a mais simples das instruções. Desculpe. Coloque esses dois nas minas com os outros e depois encontre aquele urso xereta. Sei que fizeram o melhor, meus amigos. Viu, Jânio? Essas montanhas estão cheias de túneis que logo vão desmoronar. Todo nosso vale está perdido por causa da ganância do Laurindo. Ele precisa de mais pedras. Ele perdeu o juízo. Mas se você recusar a obedecer às ordens dele, ele não vai... Desculpe, princesa. Mas sem o príncipe Laurindo, eu esqueceria de respirar. Então, o que Laurindo pensa, Jânio? Não acredite nele! É ele que precisa.
você. Alguém, por favor, pode me dizer o que está acontecendo aqui? Você! Me deu o cristal! Eu escondi para não cair nas mãos erradas. O problema é que eu não sei quais são as mãos erradas. Verdade. Não temos muitos motivos para que acreditassem em nós, não é? Eu gostaria de ouvir o seu lado da história, princesa. Incrível! Então quer dizer que Laurindo é o seu primo. E ele roubou o trono de você? Com a ajuda de Jânio, foi tudo muito fácil. Mas afinal, por que todo mundo quer o cristal que eu achei? Só um si bemol perfeito consegue quebrar um cristal. Do mesmo jeito que um cantor de ópera pode quebrar um copo cantando uma nota perfeita? Exatamente. Se ele ficasse no piano de cristal, faria com que o precioso palácio de cristal desmoronasse inteirinho. É o único jeito de detê-lo antes que seja tarde demais. Ei, princesiera, você tinha razão. Eu estou ouvindo a água correr. Nossa, rota de fuga! Vai nos ajudar, Rupert? Mas é claro. Escolha os túneis. Deixe todo mundo em segurança. Nós vamos na frente. Está ali, escondido naquele lustre. Pronto para o concerto, princesa. Desculpe. Isso não é suficiente, seu grande macaco. Não pode encontrá-lo se ele está... Ai! Ali! Toque, Ara, toque! Mas e ele? Onde é o seu? Eu não sei. Eu não entendo de música. Obrigado, príncipe Laurindo. Estávamos procurando por ela. Não há tempo a perder. Corra! Cuidado! O que eu faço? Eu me pergunto. Agora é cada um por si. Jânio! Princesa, me perdoe. Você merece governar o vale. Ficaria honrado em cumprir suas ordens. Então ordeno que corra o mais rápido que suas pernas aguentarem. Estamos presos. Extravagante! Prenda o Shani, o seu cabeça... O que acha que devemos fazer com ele, princesa? O que você
acha, hein, Jânio? Acho que ficar trabalhando na mina vai mantê-lo longe de encrenca. Um pouco de trabalho duro vai fazer muito bem para ele. Mas, Jânio, eu não fico bem de macacão. Obrigada, Rupert. De nada, princesa. Os preciosos do Vale da Turmalina estarão para sempre em débito. Eu também. Puxa, desculpe. Olá! Ficamos contentes em ver você. Rupert, você conseguiu. Estavam preocupados, hein? Demais! Estávamos preocupados que quisesse ir embora quando percebesse que perdeu a aposta. O último teria que fazer a comida, lembra? Mas não querem saber o que aconteceu? Eu estava passando pelo riacho quando eu vi um... Depois, Rupert, depois das panquecas. Estamos famintos. E vê se não deixa elas torradas, tá? Nós não queremos que você tenha pressa.